Temos que mandar boa tarde, sim, professor. Boa tarde, como estão? Estão bem. Eu também estou. Menina Francisco. Amo se ganda, não tu vai ver as coisas, tu é só o que não chance. Abuna mat ele lulu a chover. Amado se é capul. Ni tumbe o te file, Ni mamãe, eu não curto. Eu não curto. Mente sai baquele vix, se eu não ganhar o cabelo baquele, eu disse uma bodilha assim. Eu não sei. Eu não sei. Logo no fundo, na verdade, como a professora. Mas já na hora que a catecola aí, na cara como da daína. O vem mate, e o meu campo, venga, desmate. Logo lá, desmate. Logo mais terreno.